Baby, thanks for me to go on. I'm asking. Bye. Dança aí um pouco aí. É melhor ir dançando ali. Ai, Fiba! Que mordei. Glória, que mordei. Glória, que mordei. Vai, levanta a perna ali, ó. Igual você fica. Aí não, né? Dá uma olhadinha para o safadinho. Safado! Vai, ele fez um monte pra você, vai. Vem, ele é difícil pra você. Eu pago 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 pra você.